Palavra de vida eterna, do Evangelho de São Mateus, capítulo 19, versículos 16 a 22. Naquele tempo, alguém aproximou-se de Jesus e disse: Mestre, o que devo fazer de bom para possuir a vida eterna? Jesus respondeu: Por que tu me perguntas sobre o que é bom? Um só é o bom. Se tu queres entrar na vida, observa os mandamentos. O homem perguntou: Quais mandamentos? Jesus respondeu: Não matarás, não cometerás adultério, não roubarás, não levantarás falso testemunho, honra teu pai e tua mãe e ama teu próximo como a ti mesmo. O jovem disse a Jesus: Tenho observado todas essas coisas. O que ainda me falta? Jesus respondeu: Se tu queres ser perfeito, vai, vende tudo o que tens, dá o dinheiro aos pobres e terás um tesouro no céu. Depois vem e segue-me. Quando ouviu isso, o jovem foi embora cheio de tristeza, porque era muito rico. Caríssimos irmãos e irmãs, um texto com o qual nós começamos essa semana de trabalho, de extremo significado dentro do tempo em que nos encontramos, que é o fato de o Brasil dedicar o mês de agosto a refletir sobre as vocações. Necessariamente, cada um de nós, independente da idade ou do estado de vida, deverá fazer essa escolha de colocar Deus em primeiro lugar, na frente de todos os bens. E aí, alguém pode não ser rico no bolso, mas é rico às vezes no seu próprio coração, rico de suas manias, nos seus interesses. Todos nós somos chamados a nos despojar, somos chamados sim a viver os mandamentos, mas a transformar radicalmente a nossa vida num amor total, decidido e único a Deus, que vai nos fazer então voltar-nos para os outros, para servir, para amar, para fazer o bem. Que Deus nos conceda a alegria de ouvir essas palavras de Jesus e que ninguém, nenhum de nós, você e eu, nenhum de nós fique entristecido ao ouvir estas exigências muito sérias, muito profundas e irrecusáveis do Evangelho de Jesus Cristo. Palavra de vida eterna.